É, rapaziada, estamos até 7 horas da noite aqui no Albert, tentando resolver a parada do meu carro, né, do turbo, tudo aquelas coisas que eu já passei para vocês no vídeo anterior aí, que era o problema da Westgate e tal. E agora a gente vai aproveitar, já vamos trocar o óleo. Vai pedir para eles que a gente tá indo lá pro evento aqui em Uberlândia, de 201 metros. Então tá lá, só falta montar. Vamos pegar o óleo. Galera, eu quero dar um feedback desse óleo aqui. Pessoal da Car Power, inclusive, que mandou para nós. Quem não conhece a empresa Car Power, eles são lá de Feira de Santana. É, recomendo. São apoiadores do nosso canal. Eles são especializados lá em carro a diesel. Tudo, se você é da região, pode mandar lá para eles, tá? Fazer reprogramação, revisão, tudo que vocês precisarem, Car Power lá. E eles são revendedores do óleo Headline, galera. Então, eu pedi aqui o meu, que é 10W60. Eu usei sempre o óleo Motu, né? E hoje eu vou usar esse Headline. Esse Headline é um óleo muito superior. Quem nunca ouviu falar, agora vocês vão começar a ouvir no canal Race 100-200. Porque esse é o óleo que vai ser usado no Black Shone agora e na TTRS. É um óleo muito superior, óleo de competição. Ou se você quer, gosta do acelero, desde que seja até um GTI, como eu também tenho, para uso dele e todas essas coisas, é o óleo em relação à qualidade melhor que tem no mercado. Por isso que eu decidi e eu vou colocar esse óleo aqui. Eles, como a Car Power é um dos nossos parceiros, liguei para ele, eu sei que ele é revendedor de Headline. Então, eu pedi lá para eles, chegou aqui, a gente vai montar, vai colocar, fazer a troca de óleo e fio de óleo novo no TTRS. Lembrando também, eu pedi isso aqui, galera, que eu acho isso aqui muito massa. Tem umas especificações em relação à temperatura da água, do arrefecimento. Melhora muito, meus amigos. Então vai ser a primeira vez, inclusive, que eu vou testar. Eu dou um feedback para vocês, deixa nos comentários aí quem usa, quem já usou, o que, que vocês acham. Mas eu garanto para vocês que é muito superior esse óleo aqui. Nós já vamos fazer a aplicação lá. E é isso aí, meus amigos. Partiu, meu play, pro primeiro litrão, pai. Galera, não repara não, mas nós tá cansado pra caramba. Estamos aqui desde cedo já, na Missiones. Achamos que a gente ia pro evento, mas não vai dar tempo, ainda precisa acertar o carro. Amanhã eu já ia vou pro Guarujá ainda, tem a corrida da Full Power. Então o negócio tá treta. Mas o que importa é que a gente tá cuidando da Sonic aqui, já tá dando talentinho, vai deixar ela funcionando. Fazer aquela revisão, trocar o óleo, já conferir umas velas, vendo todo o problema do carro em relação à pressão, que não vinha pressão no carro. E agora é isso, meu play. É isso aí, galera. Foi o primeiro litrinho. A gente usa 7 litros aqui. Deixei um pouco de reserva. Terminar de completar e tô partindo agora lá pro eventinho 201. Vou ver se eu filmo alguma coisa pra vocês lá acompanharem também nesse vlog ou no outro vídeo. Até o que decide aí. Beleza? Race Channel, meus amigos. Tamo junto. É, galerinha. Chegamos aqui no evento da Friends Fuel. Pessoal, tô fazendo arrancadinha de 201 metros. Vou dar uma geral aqui pra vocês. A pista é muito legal. Eu queria muito ter puxado com o meu TTRS aqui, mas só amanhã fica pronto. Olha essa 135, coisa linda. Tem um Zeta ali também. Vamos lá, que agora eu vou dar uma puxada de Astra Turbão. Vocês têm base, que isso, filho? Oi, Eli, vem! Os caras têm aqui... Eles têm aqui carro para aluguel. Você paga, acho que R$50 e você pode puxar uns 201 metros aí, né, Eli? Acho que é isso aí, né? 201 metros, você paga 50 pra puxar com... R$80. R$80, você puxa quantas com vezes quiser. Quantas vezes? O Astra. O Astra. O Astra é porque 50 tem mais reais algum por carro puxada. Mais brabo? Não, é R$50 por puxada no Astra. 50. Olha lá, galera. S3, aqui tá com pelo pessoal da Abus, acertado. Tem uma M3G80 que eu acabei de dar uma puxada com ela lá, foi a primeira experiência com o carro. Mas eu não cheguei a filmar. Geteco. Ô, meu play, salve, salve! É nóis, tamo junto! Não acredito que você não trouxe a Sonic. Ah, meu play, e aí? Satisfação, beleza. Como é que você tá? Tudo bem? Ô, oh, mas amanhã eu pego. Oi. Ela. Firme? Tá em stage 2? Stage 2. 7-8. 7-8. É bom, né? Bom. Hoje não. O Eli tá com a TTRS verde. Quem lembra da TTRS lá verdinha, bacatão, lá que
Acelerou, a Hulk, que acelerou com o Tesla Plaid. A gente tem que organizar esse pega de novo, né, irmão? Porque choveu, não deu. Nem conseguimos acelerar lá, no fim das contas, né, meu irmão? Uma Q3 Stage 3. Q3zinha turbo trocado. Um S3 Stage 3 Forte. Tem bastante S3, né, cara? A3zinha, esse aqui é o A3. Esse é um Travequinho. Outro S3. Bonito carro do Jetequinho. Uma pista ali, 201. Mustangão. A G80 já foi embora. E ó, os bravos estão aqui no final. Olha essa RS6. Coisa linda. Louca essa cor, hein, esse pretão. Da hora, né? Bandida, chegou a fazer 7-0 esse carro, muito rápido, velho, 201. Então bora chegar ali e pegar o Astrão pra tocar. E ó o Astrão ali. Meter aquele two-step, labaretas para o ar. A peixinha aqui é filé, aqui da Sloop Zero, cara, no drag, falaram. Ô, louco, velho. É os MT, nada, né? É, CT drag. CT. Olha o escapão pra cima, no furo de um capô. Armário two-step. Que turbina será que tem esse carro aqui? Quanto de roda tem? 350, Vitor. 350 roda? Ele é limitado em 350. É um motor 2016. Ah. Anda com 1,3 kg. Pra galera que nunca andou. Pai de que boa. Não tem experiência. É. E ele larga de segunda. O cara, assim, fica tranquilo pra pôr a primeira marcha. Quando o carro largava de primeiro, o cara tava muito nervoso, não conseguia aí engatar. Engasgava na segunda. Então, largando de segundo, o cara vai andar 70 metros na primeira marcha que ele larga, show, que é a segunda. Coloca terceira e depois quarta. Põe quarta lá no centro. Justo! Emendando de boa. Tem engate rápido alguma coisa ou não? Na verdade, ele tem engate rápido, mas pisa na embreagem normal. Não é porta aliviada, a gente, né? Chegou a tentar fazer ele funcionar com o gear e o engate rápido. Como o 90% das pessoas que andam nele é quem nunca andou num carro preparado, então não começou a dar certo. Os caras põem a força errava, demais, é. não conseguia ligar uma coisa que com a esse outra. Carro é realmente só para aluguel aqui da pista, certo? É, só para o cara sentir a sensação de andar num carro preparado. Um carro de arrancada, um turbão. Santo Antônio, tem tudo. Pô, legal, velho. E ele não é aliviado, né, cara? Você só tá... Só tem os Lexan, que é Lexan. Questão de segurança, né? Pra não se bater, vamos falar assim, não ter estilhaço. Jogo. Legal. Eu vou puxar mesmo, então, com isso aqui? Bora? Bora. Eu vou filmar. Então vai, então. Tem um lugar de colocar a câmera lá em cima. Vai sair de segunda mesmo? Aquele que sai de segunda? Ele vai te dar as instruções. Two step no volantinho ali? Não, o two step é automático. Você pisou, só que dá? Acelerou todo, ele já vai acelerar. Já é o two step, tirou legal. Tirou o pé da embreagem, já andou. FT550, wideband, tem tudo aqui, legal, cara. É isso aí, Crash. Olha que legal, sensação aí. Pra quem nunca tocou um carro de corrida, nada. Um carro preparado, né, no sentido, né. O canal não é racing de verdade? O canal é racing de verdade, o Olive falou, velho, você tem que puxar com o Astrão. E olha que nunca viu o Astrão de verdade turbo, mesmo. Véio. Aqui, ó, você vai largar, vamos fazer o burnout de dois. Eu vou ligar o modo burnout, você vai parar lá. Alinhou, voltou, alinhou. Acelera tudo. Ah, tá. Começando a sair o fogo, tira o pé de embreagem, dá uma patinada. Beleza. Para, vem ali, volta dois, coloca dois, vai largar de dois. Você quer que eu saia sempre de segunda aqui? Sempre de segunda. Aí você parou. Ah, lá. É tipo um câmbio sequencial aqui. Não. Vou batendo? É em H, aqui, ó. Ah, em H. Aqui, ó. Dois. Tá. Três, quatro. Justo. Entendeu? Entendeu, permito? Então vai. Vai de dois, três, quatro. Aqui, ó, a 3, é, o ideal é você não pegar na alavanca. Quando você pega, às vezes você direciona ela errada, vai na joga quinta na que não entra. Empurrar. É, entendeu? Aqui, ó, mão aberta. Joga. Buf. Vamos ver aqui, ó. Decidido. Aí. Beleza. Entendeu? É... Primeira vez, hein? Olha eu parmitando, dando um uau. Aí azedou. Aqui, ó, o passeio. O cap. Vai pra lá.
adaptação, primeiro teste no carro, então tipo assim, a sentindo a embreagem do carro como que é, a aceleração é bem sensível, tudo escuro, a troca de marcha aqui, tipo, trem é bem diferente, velho. Rapaziada, eu não podia deixar de filmar esse goleta, tração traseira com motor de Calibra Chevrolet na traseira. Se liga o Frankenstein do homem aqui. Meu parceiro, conheci ele hoje aqui na pista, satisfação, nós tava trocando uma ideia ali já. Ele veio mostrar esse goleta que já chegou a fazer 6023 no 0 a 100 e 60 no 201 metro. Usando emenda aqui de PVC, velho. Olha o intake do homem aqui, ó. Eu truco que vocês já viram um trem desse aqui. Se vocês querem ver esse goleiro, tá lá no ranking do 100 e 200, deixe nos comentários aí agora. O carro já fez muito temporal, cara. Carro traseira com motor atrás de Calibra no goleta, fi. Que projeto insano e barato, né? Olha aqui a captação de ar. Olha o scoop. Véi, eu já vi nego pifado, mas eu sei, moço. Cara, olha o goleta do homem. Aí no capô que não tem nada. Abre aí. Vamos ver. Ai, que doideira, velho. Cara, que projeto insano. Você fazer tudo em PVC aí, motorzão do cara, você gastou quanto de investimento num projeto desse? Acho que deve ter ficado, vamos falar, fazer um carro desse hoje deve ficar entre 50 e 55 mil. E ainda pra fazer 6.0 nos 201. É, meu play, tem nego pagando 600 em TTRS, gastando 200 e não faz isso. Ai, cara, tá de parabéns aí, irmão. Porque os tempos que você fez, você mostrou lá, é verídico. A gente falou de qual lista mesmo? Da 34. Da 34. Show, meu play. Vamos esse, lá. Esse carro correu na Magedon, em Balneário Camboriú. Ah, eu vi a última edição de corrida lá. Porra, animal. É, galerinha, me surpreendi nos projetos aqui, Uberlândia. A pistinha aqui é animal, cara. Bom dia, rapaziada. Chegando aqui na Qualicar. Já comentei até os meninos ali. Vamos ver a Sonic como que ficou. Bom, galerinha, parece que o problema da Sonic foi resolvido. Já está montado de volta, resolvendo o problema da Westgate que estava. Trocamos o óleo aqui por Headline.
10W60. Melhor óleo aí, galera, pra quem é do mundo race, quem curte colocar coisa de qualidade no teu carro, esse é o óleo. Eu estou indicando porque é o que eu vou pôr no meu carro agora. Não tenho patrocínio da Redline, tá? Eu não tenho. Mas eu dei uma grande pesquisada, como eu falei com vocês em vídeos anteriores. Esse é o óleo. E colocando também o fluido de arrefecimento também. É como se fosse o Moku da Motul. Depois dei uma pesquisada. Quem... é, onde eu achei esse óleo foi o pessoal da Car Power, tá? Quem interessar, tem a pessoa da Car Power. Só procurar eles aí. Vamos ver ali, trocar ideia com o Parmito aqui. CR8, coisa linda. Oficial. Aqui é a parte de aqui, galera, a parte de usinagem, né, da Qualicar do Albert. Onde eles tem um cemitério de turbina, eles montam turbina, turbina quebrada. Alinham tudo, a parte de usinagem, tudo. E esse é meu parceiro, né? Oh, nós tá, eu tô trocando ideia com eles aqui, com o pessoal do vídeo. Você que mexeu lá na turbo e tal, deu uma verificada. Tá de boa, tá tudo ok. A gente tava com um problema na Westgate, né, velho? E ela só tava uma questão de... tá faltando dois parafusos ali nela, isso. Mas não aconteceu nada, a gente... ela não tava atuando de maneira correta, entendeu? É, tipo assim, não tava pressurizando, entendeu? Não, isso. A turbina não vinha pressão. Não tava, a pressão entrava e ela não tava atuando. Ela tava ficando aberta. Entendi. Então não dava compressão, né? Resolveu o negócio da Westgate, forjou os parafusinhos, travou tudo bonitinho, tá tudo certo. Subimos no carro agora, só que agora vai vir pressão, irmão. Opa! Vai! Hã? Assustar. Misericórdia. Aí agora a gente, como tava travada a Westgate ali pra vir pressão, aberta, né? É, do jeito que agora vem pressão, é perigoso vir 3 kg de pressão ali agora, então a gente vai ter que voltar ali. Ah, tem que voltar, como é que chama mesmo? A Westgate. R8 lindo, vai ser besta. E vamos aos testes. Então vamos fazer as primeiras passadas agora pra ver como que tá se comportando. Lembrando que amanhã tem a corrida da Full Power. Vamos ter 23 e 24 de abril a meia milha Race 100-200. Faça sua inscrição, galera. Não sei se já acabou quando você estiver assistindo esse vídeo, mas faça pra assistir a corrida e para correr. Chama a gente no Instagram lá, Race 100-200. Agora vamos levar lá pra alinhar, né, meu play? Depois vi as medições de turbo. Olha os cuidados que a Qualicar tem com nossos veículos, tá vendo? A capinha no volante. Mas isso foi depois de eu bater nele, ele foi lá e colocou, viu? Que não tinha colocado, não. Olha lá, pera no pezinho. Esses pezinhos de moça aí, de mecânica aí, né? Com essas botinas, moço. Eita, nós. Tô colocando essa mangueira aqui só pra ver o que tá vindo de pressão de turbo, porque eu não tenho no meu carro o reloginho, né? E aí a gente vai começar a mexer no carro agora, puxar pra ver o que, que vem, vai subindo a pressão gradativamente pela Westgate mesmo, entenderam? Tarde, rapaziada. Vamos levar a Sonic aqui agora pra trocar os turbos, o turbo. Vou dar o cold start nela. Faz um tempinho que ela já tá parada aqui. Voltamos de Uberlândia. Fomos lá no Albert, fizemos uma revisão no carro, mexemos na Westgate, né? O carro tá filezinho, redondo, cara. Deixar circular o óleo dela um pouco, com o seu óleo Redline novo. Uma coisa que eu percebi, o óleo roda... é, andando com o carro, ele é bem mais frio, o óleo roda bem mais frio que o Motul Excess. É um teste que eu percebi, enquanto com o Motul Excess ele fica ali 98, 99, às vezes 101. Usando na cidade ou na estrada, aqui não passa de 9,5, fica ali nos seus 9,5, 9,7, enquanto é 9,8 a 100. Deu uma diferença bem legal o óleo Redline, onde você encontra lá com o pessoal da Car Power. Então fizemos a revisão lá no Albert, deixamos filete o Sonic. E agora vamos levar para trocar esse turbo aí, colocar o turbo híbrido também. Do Ramani. Vamos guardar o GTEKIN. Galera, por que que eu vou trocar essa turbina, né? Às vezes alguns vão me perguntar aí. Cara, tá tudo ok na turbina do meu carro ali. Tá, tipo, funcionando perfeito. A gente deu uma olhada nela. Só trocamos o Westgate. Veio 2,5 kg, 2,6 kg. Né? Não tem motivo.
carro tá liso. É que a gente quer arrumar pra cabeça, que é o carro mais forte, então vou botar um turbo aí, que dá um resultado um pouco a mais. É um turbo que tá ali que eu já fiz 5.0 no 100 a 200, inclusive eu vou até anunciar ela. É, galerinha, chegamos aqui na Maranello. E é aqui que eu vou instalar o turbo dele. A turbininha já chegou aqui, turbo híbrida do Ramani. Ai, cara, se liga, turbina híbrida. Filezinho, meus amigos. Westgate já no lugar da Qualicard. Não vou mexer em nada, eu vou fazer literalmente um plug and play. E vamos ver se vai fazer milagre essa turbo mesmo aí. Melhorar os resultados da Sonic. Então o Rafão vai se empenhar aí no carro. Vou embora do Ducatão, deixar o Sonic aí, vamos embora de Ducati. Lembrando, pessoal da Power Motos, 4x4 Ducati aqui em Ribeirão Preto. Quem quiser Ducatão, essa é a moto. Melhor moto de daily, cara. Recomendo pra caramba. Vamos ver se esse final de semana a gente consegue já gravar a Sonic. Mas antes de vou soltar esse vídeo pra vocês terem uma ideia. Ver se melhora. É, meus amigos, acabamos de tirar aqui a turbina do Sonic. Essa aqui é a turbina que estava. Garrett, é uma turbina híbrida, né? Com conjunto rotativo Garrett 3582, com 88mm na frente. O turbo tá zero, filho, zero. Isso aqui é marca de cola, tá? Pra quem achar que tá chupiscado aqui. Se liga aí, ó. O rotor atrás tá lisinho. Eu vou botar pra venda essa turbina. Eu vou pedir 20 mil, tá? Pra quem interessar. Acho um turbo, acho o upgrade de turbo muito interessante pra quem tem carro com motor forjado e quem tem um motor, carro com motor original também. Eu acho mais safety você usar uma turbina híbrida, né, com carro com motor original, do que a estágio 2 mesmo, né, a turbina original, pelo fato de que vem muito torque e média rotação, né? Pelo turbo ser bem menor do outro. Então, você vai ganhar aí em todos os tempos, desde 0 a 100, 100, 200, meia milha. Você não vai perder nenhum resultado e vai deixar seu motor mais safe aí, devido ao torque que vai ser menor. Ela enche um pouquinho mais para cima, não vem com aquele torque já de 2.500 RPM, entendeu? Isso judia das bielinhas. Isso é experiência, tá, galera? Então vamos colocar essa aqui, que é a turbina do Ramani, a Borg. Conjuntinho rotativo da caixa fria, caixa quente. Pra quem não sabe, essa turbina aqui, ela foi vendida pro meu amigo Rafael, que ele teve um TTRS vermelho, que tá até no nosso canal. Passou 295 na meia milha, fez 100-200 aí, 4.7, isso é 4.2 depenado, tá? Vamos dizer que faça seus 285 montadinho e seus 4.7 num 100-200. Vamos ver se a gente vai melhorar o Sonic com ela. Ela foi vendida pro Rafa num valor de R$38 mil essa turbina aqui, tá, galera? É o custo de um turbo dessa turbina aqui, só para vocês saberem mesmo. Então já tá alinhada a Westgate, tudo certinho. A gente só vai fazer o plug and play, vamos testar o mapa que tá no meu carro. E depois a gente vai testar um mapa que estava no carro dele, que é a mesma configuração do carro dele. E vamos ver se a gente melhora. Bora instalar no carro. A fone da Maranello já vai por lá. E partiu, vamos ver o que vira. Bom, rapaziada, turbão já instalado. Dei uma voltinha aqui de segunda e de terceira marcha. O carro tá bem forte. Então a gente veio aqui na G8. Nosso parceiro, o Guido Chips, mas ele não está aqui. Sexta-feira, essas horas, meu amigo, 5h30, quem salva aqui é só o Luizinho. Então o que a gente vai fazer aqui, galera? Falei com o Luizinho, a gente tirou o módulo lá do carro. A gente vai passar esse mapa pro Andrezão lá da Aves de Goiânia, né? O mapinha Perfortec. E ele vai mandar uma atualização. Ou seja, então vai mandar um mapa novo pro carro. O mesmo que estava na TTRS vermelha do meu amigo, que tinha esse turbo. E vamos ver. Medir os tempos, logar hoje à noite, tudo, e medir os tempos, né? O que eu mais tô curioso é pra ver se vai vir temporal no carro no 100-200. E se vai melhorar. O Neto que me aguarde, meus amigos. Nunca vou esquecer da frase que ele deixou no vídeo do Pega Eu versus ele, M2 versus TTRS lá. Vocês sabem, põe um replay aí, Théo. Penetrado com sucesso. Se parmita, deixa comigo. Você tá enrolado, vou acabar com a tua vida, Netinho. Olha o homem do Stig aí também. Fala aí. Salve. Mostra pra galera aí, ó. Quem curte
aí vapes, essas coisas, tudo que vocês quiserem, tem cupom de desconto do Race 100-200. É só chamar lá. Eles entregam pra todo o Brasil, meus plays. Só chamar. Bom, meus amigos, acabamos. Esqueci até de gravar, eu tava tão empolgado na hora de logar o carro. A gente acabou de fazer os logs do carro, ele ainda não tá acertado, eu tô com o meu acerto do carro do mapa antigo ainda, né? A gente vai mudar o mapa, tem muito pra melhorar ainda, eu e o Andrezão tava conversando aqui via chamada, tem muito pra melhorar o carro, veio 2,3 kg, dá pra usar 2,5 kg aqui, e eu já consegui fazer um tempo que eu nunca fiz na minha vida, que foi com 100-200 validado. Galera, eu tenho certeza que 4,5 vamos fazer, hora que sincronizar o carro, mexer em algumas coisas no acerto. Então, assim, tô muito feliz com o resultado. Agora, depois de tanto tempo, né, vocês veem que não é fácil, a gente conseguiu fazer o carro ficar forte. Então, não é fácil, galera, assim mesmo. Então, bora pra cima, amanhã a gente já vai alinhar o carro, botar as OZ. O Andrezão vai mexer no mapa e a gente vai gravar mais vlogs aí. Bom, rapaziada, chegamos aqui na Maranello. Estamos no terceiro dia da saga do TTRS. A gente passou o final de semana logando o carro. O Andrezão já viu os logs, o carro tá vindo com 2,3 kg nos logs. Dá pra aumentar um pouco. Então eu vim aqui direto na Maranello, meu amigo Rafa. O que vamos fazer? Dar mais uma voltinha no Westgate pra dar um pouco mais de pressão. Vamos botar as rodas OZ com os pneus PS4 e alinhar o carro. Dá um salve, olha os caras, olha o Luquinha uniformizado, meu brother ali, ó. Nós estamos com a mesma roupa. Então a gente já vai subir ali o carro no alinhador, vamos botar as rodas OZ, dar mais uma voltinha. Tive que colocar mais álcool no tanque do carro, que agora ele vai virar um E80, E85. Antes estava E70, E77, estava nessa média de mistura de álcool, né? E agora vamos... Já coloquei mais álcool no carro, vamos ver no Fuel Witch, né, que é o medidor de álcool no tanque. Assim que tiver tudo ok, já vamos sair pro log de novo, vamos medir meia milha. Deixar tudo acertado, logado para a driver que vamos correr este final de semana, meus amigos. Então está aqui, estamos na Maranello.